Olha, se um dia você for fazer uma cozinha planejada, aquela cozinha que você fala assim, a dos meus sonhos, a cozinha que vai durar pro resto da minha vida, é a Composite que vai fazer isso, certo, Rodolfo? Esse padrão de qualidade que é só nós mesmos. Aliás, uma empresa com 28 anos, parque industrial com 42 mil metros quadrados, totalmente automatizada, né? Vamos mostrar as imagens da fábrica? Olha só o que você vai encontrar com o projeto da Composite. Aliás, o projeto aqui é especial, porque você vai fazer cores, modelos, armários, tudo... Laminados, ferragens, dobradiças, cordilhas, todas italianas. Sabe aquela cozinha que você fala assim, eu só vejo em novela? Não, você pode colocar aí na sua casa, a Composite faz. Então, vou mostrar um pouquinho. Olha, aqui você realmente vai ter tudo. Bom, dobradiças, a parte de aramados, tudo importado, Rodolfo? Tudo importado da Itália. Garantia para você e depois, claro, os acessórios e tal, você pode pedir um projeto, que aqui tem grandes dicas do pessoal que faz o projeto, decoração e tudo mais, né? São os arquitetos que também vão até o local, tiram as medidas e fazem o projeto via computador. Então você vai ter toda a garantia, aliás, garantia de quanto tempo? 5 anos de garantia. 5 anos de garantia. O que eu tô te falando é o seguinte, ó, aqui você aproveita bem o espaço, deixa eu te mostrar, e realmente a parte de aramados é para você ficar tranquilo com o espaço. Porque hoje, para projetar uma cozinha num apartamento, tem que ser funcional, né? Né? Tem que ser funcional. Mostra aqui também, Rodolfo. Tudo isso é para você aproveitar todo o espaço, dobradiça, tudo. Olha só que bacana aqui. Você puxa aqui, aí tem mais um aramado que vem de lá. Tá vendo? É um novo conceito que a Composite trouxe para o Brasil, que você pode ter na tua casa. Todo mundo fala, ah, então eu vou fazer um projeto já. Faça correndo. Quer ver uma ideia legal? Aqui a pia, tá? Olha onde é que eles colocaram o lixinho, tá vendo? Não tem mais aquele negócio de deixar em cima da pia, tá? Fica até feio, né? Sempre higiênico, esse aí é, inclusive, é ecológico. Ecológico. Mostra mais um pouquinho. Pode fazer também a parte de área de serviço e tal? Área de serviço também. Pode fazer o projeto? Também. Área de serviço e dormitórios também. Nós somos especialistas em dormitórios. Então, o que você precisar em armários, de cozinhas e também dormitórios, a Composite faz para você. Tem também as imagens dos dormitórios, é isso? Os dormitórios junto com o da fábrica também. Então você vai encontrar tudo isso com a Composite. Então olha só, mais um modelo para você aproveitar. São vários endereços em São Paulo, você pode ligar. Venha até o local, de segunda a domingo tem uma loja aberta, né? Tem uma loja aberta. Tem na Avenida Rebouças 3215, o telefone aqui, qual que é? 815-1350. Avenida Ibirapuera 2762. 240-3215. Na Rua Teodoro Sampaio, 1819. 3064-9340. E na Rua Jurubatuba, 509. Qual que é o telefone? 452-5684. Então você realiza o seu sonho. Aquela cozinha maravilhosa. A Composite faz para você. Forma de pagamento, negocia. Até 10 pagamentos e descontos super especiais. Então venha conhecer e, claro, aproveite essa oferta. Composite.